dia a todos. Desde já quero agradecer o apoio do LIVRE nesta candidatura no Funchal, esta experiência também penso que nova foi o próprio LIVRE lá na nossa região, a nível autárquico. Uma candidatura que prega pela parte de ser contra a burocracia, ou seja, começar a desburocratização do sistema e que também tentar cativar a maior parte, ou quase a maior parte, da abstenção que se reflete a nível das eleições autárquicas, a abstenção da parte da população da política. Esta candidatura é um projeto que não começou agora, porque a auscultação da nossa parte da população já tem sido recorrente e não a fazemos como a maior parte dos partidos, só apenas na altura de campanha. Tivemos ouvido a população, vimos que havia necessidade de uma candidatura de esquerda e que defendesse realmente os desejos e os anseios dos funchalenses. E então decidimos avançar com este projeto, um projeto que começa agora e que esperemos seja com um futuro risonho para a nossa cidade. Focando nesses dois aspectos assim mais essenciais, que é a parte burocrática e a parte da abstenção ou a parte da ausência do acompanhamento político por parte da população, achamos que devemos encontrar caminhos que levem que as pessoas que têm se afastado ao passar dos anos da política e que dizem, como isso muitas vezes, que dizem que os políticos são todos iguais, que os projetos são todos iguais, mostrar a essas pessoas que nós somos uma alternativa credível, somos a alternativa credível. Estamos sempre ao lado na defesa da nossa cidade, na defesa da nossa identidade. Caso não saibam, o Funchal é candidato à Capital Europeia da Cultura em 2027. Nós também achamos que isso é algo de benéfico e algo importante para a nossa cidade, mas as políticas de transformação dos espaços em quase que centros comerciais não contribuem para essa área também da cultura. E isso é algo que também estaremos atentos e estaremos convictos que vamos conseguir fazer com que não se avance tanto na transformação ou na retransformação da cidade, de modo a que a cidade não perca essa identidade. Outra das áreas que também estaremos bastante atentos e também é de veras importante é a área de habitação. O Funchal está a passar por nomeadamente o que acontece também aqui em Lisboa, o preço das casas a subir, derivado à procura também. A dificuldade é as pessoas em conseguir ter uma habitação a preços dignos. Isso também é um facto que nós vamos estar atentos e vamos lutar para que as pessoas tenham condições. Uma casa é um bem essencial, toda a gente precisa, e as pessoas têm que ter condições com base nos seus salários. Infelizmente também não são aquilo que nós deveríamos ter, mas isso são outras lutas, temos o futuro pela frente para lutar por isso, mas que as pessoas tenham essa oportunidade de ter acesso à habitação e no Funchal não sejam obrigadas, como muitas são obrigadas a viver fora do Funchal, até noutras freguesias do concelho, não no centro, ou até mesmo noutros concelhos e a trabalhar no Funchal, porque os preços são impraticáveis. Dentro dessa área tem a parte da habitação social, a parte dos prédios devolutos que são imensos no Funchal e que requerem uma requalificação e possivelmente para ter esse arrendamento acessível, que o arrendamento acessível que foi lançado aqui no continente praticamente não é utilizado na nossa região, e isso é uma das formas também de conseguir ter acesso a uma habitação a um preço justo que a pessoa possa pagar.
E temos também a valorização daqueles funcionários, por exemplo, na altura de pandemia, falamos muito nos enfermeiros, falamos muito nos médicos, é verdade que fizeram um trabalho excelente e trabalharam imensas horas, mas temos muitos funcionários que trabalham no sistema de recolha e seleção, na recolha seletiva, e que muita gente não valorizou o trabalho deles e não foram valorizados. Nós ficamos em casa, produzimos, por vezes, até mais lixo do que normalmente conseguimos normalmente produzirmos, e eles fizeram um trabalho excepcional porque eles nunca pararam e até por vezes até trabalharam até mais. Há que haver uma valorização dessas pessoas e... penso que nós temos que começar a valorizar pessoa a pessoa. Todo o funchalense é diferente. No final somos um coletivo e temos que trabalhar em conjunto, temos que viver em conjunto, mas cada funchalense tem os seus problemas, tem as suas ambições, tem o seu desejo para a sua cidade e temos que tratar cada funchalense como único. E a candidatura do LIVRE será focada nessa parte, em ajudar. Daí, voltando um pouco atrás, a parte da burocracia, as pessoas que precisam de apoio e que desistem, porque a burocracia é enorme, as pessoas que têm projetos na Câmara e que ficam 2 anos, 3 anos à espera de um projeto aprovado, são exemplos de situações que está em nós, está em quem trabalha, e muitas vezes nos pusemos atrás da lei e dizemos, ah, mas a lei é assim, mas a lei é assado. Não, quem pratica a lei somos nós, e às vezes as próprias pessoas conseguem ser mais burocráticas do que a própria lei. Por isso, tem que haver uma interação, ou seja, nós temos que pensar, temos de saber nos pôr no lado dos outros e pensar que, caso fôssemos nós a precisar desse apoio, certamente não iríamos querer burocracia. E então, temos que ajudar as pessoas, realmente aqueles que precisam de ser ajudados. Temos que criar uma sociedade mais equilibrada, mais justa, começando nas autarquias locais, começando no contacto direto com a população e, com isto, evoluir e ter no futuro um Funchal que seja realmente para todos, um Funchal livre destes entraves e livre destes problemas que tem atravessado e que seja um Funchal de inclusão, que aceite toda a gente como ela é, e que não discrimine e não ponha de parte aqueles que não têm as hipóteses que alguns, apenas alguns, têm para atingir os seus objetivos. Muito obrigado.